danço muito, cara. Olha como eu danço. Olha como eu danço, cara. Eu danço muito bem. Eu vou... Me ajuda! Me ajuda! Não chora, Vocês estão loucas, vou sair aqui. Que bosta, mano. Eu também. Oxi, sai daqui. Ah, não. Você é louco, eu danço muito, cara. Você é louco. Olha. Olha o poder do bacon. Ó, ó. O bacon é muito... Tem um molejo, tem um molho, o bacon. Tell me if it don't, tell me if it don't, tell me if it don't.